Fevereiro chegou e trouxe muitas coisas bacanas. Confere aí a agenda cultural. SESC apresenta a Agenda Cultural. Nesta quarta, dia 6, tem workshop Facebook e Instagram na prática. Uma oportunidade para você dar um upgrade nas suas mídias sociais. Mais informações no telefone que está na sua tela. Continuem abertas as vagas para o programa Chefe de Cozinha Kids do SENAC. É uma oportunidade para os pequenos melhorarem a relação com a comida e aprenderem receitas deliciosas. É até o dia 11 de fevereiro. Mais informações lá no site do SENAC. Terminou de ler um livro e quer renovar a sua biblioteca pessoal? Então aproveita, porque nesse sábado, a partir das 15h, tem troca de livros lá na Praça da Pasqualini. Leva teu livro e faz aquele brique. E por falar em livros, a biblioteca do SESC está em constante renovação. São mais de 5 mil títulos para você. Dá uma ligadinha lá no SESC, chega lá, faz teu cadastro e aproveita. Já a noite de sábado é para curtir na Leisure Music Bar. Vamos voltar no tempo? É, porque a festa é anos 80 e 90. E o melhor, os primeiros 200 a chegarem pagam R$1. Isso mesmo, aproveita essa barbada, chega cedo e garante teu lugar. Mais informações lá na fanpage da Leisure Music Bar. No domingo, para encerrar bem a semana, tem o sunset mais aguardado de todos os tempos. É o Acaba Não Verão, a partir das 18h, lá no 360 Sushi Lounge. Mais informações você encontra na fanpage do Misturô. Por enquanto é isso, gente. A Agenda Cultural volta na próxima semana. SESC apresenta a Agenda Cultural.